Fala aí, galera do YouTube, quem fala é o Azido e hoje mais um episódio da Enlight, secundárias, e hoje o que eu quero tentar fazer, deixa eu ver qual é que era aquela missão lá. Ai, mas não tinha uma missão aqui que era. Eu tinha quase certeza que eu tinha pegado uma missão aqui que era de um cara lá, velho, que toca música alta lá. Mas não tô achando aqui, velho. Será que eu vou ter que pegar a missão com ele de novo? Eu tinha falado com esse cara no último vídeo. E ele me falou, é lá na, do negócio do intendente. É, bugou aqui, eu vou ter que falar com ele de novo. Não sei por quê. Mas vamos lá. Pera aí, vamos por aqui. Putz, grila. O negócio foi automático lá e eu tentei daí não cair lá no treco. Queria me pendurar ali naquele treco lá em cima. Galera, se vocês estiverem um pouco confusos, é porque eu acho que aconteceu um negócio que o vídeo de secundárias de ontem lá, que foi o episódio 5 lá, que a gente restaurou esse negócio da água, ele foi gravado depois do episódio 19, só que não sei por que não quis postar, sendo que eu botei ele pra fazer isso antes. Deixa eu ver isso daqui. Mata instantaneamente inimigos atordoados. Nossa! Preciso disso. Tá, deixa eu tirar o waypoint aqui já. Já até sei aqui com quem que é. Não sei porque que eu pulei. É com esse cara aqui. Você ouviu aquela música alta? Alguém aumentou o volume de propósito. Me pergunto por quê. Aquele cara deve estar querendo morrer. É, você acredita? Eu sei que eu já peguei essa missão, só que bugou aqui pra mim e disse que eu não peguei. Mas vamos lá. Tá, vamos por aqui. Aí, soube o que eu tava falando lá. É porque o episódio 19 da campanha mesmo eu gravei antes do episódio 5 da secundária. Só que ele não quis postar o episódio 19, eu não entendi por que que não postou. Daí por isso que foi depois. Deixa aquele cara ali morrendo. Esse cara vai me matar depois se eu salvar ele. Vamos subir. Tá, é agora. Aqui. Nossa, cintura liberada. Que isso? Sei por que você está aqui. Seu Nemesis o aguarda. Ele esperou por um longo período. Parece que você o encontrou. Certa vez ele procurou minhas visões para obter vantagem, mas eu não vou compartilhar meu dom com um homem como ele. Com você, eu vou. Quanto isso vai custar? O preço será alto, mas o pagamento não será para mim. Agora vá para o rio. Lá existe uma erva que se revela apenas ao luar. O arder de suas brasas embala o investigador a romper o véu. Começou a loucura, não é? Traga-me vários talos dessa planta. Talvez eu traga. Mas você devia desligar a música, ela chama atenção. Nada entra se eu não quiser. Agora, tenho que preparar minha mente. Tá, se são ervas noturnas, eu vou já dormir aqui. Não sei como é que eu vou dormir com essa música aí, mas, né? Todos têm loucuras. É longe? Não, mas deixa eu ver aqui. Nossa, tinha uma zona segura mais perto pra eu ir. Mas tudo bem. Eu queria deixar de noite mais rápido. Bora. Vou tentar ir o máximo possível com o gancho e tentar não chamar atenção dos voláteis.
Porque eu não tô querendo batalhar com voláteis. Mas se precisar, eu vou ter que fazer isso, né? Eu não quero fazer isso porque é ruim. Ixi, tem volátil aqui embaixo. Meu Deus, tem muito volátil aqui embaixo, pra falar a verdade. Deixa eu vir com o gancho aqui, porque senão eles vão me ver. Ué, quem é que... Acho que o corredor me viu ali, porque eu tô... Olha ali, mano. É aqueles negócios? Opa! Eu achei que era água. Vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar. Rápido. Eu não vou tentar matar eles, porque senão vai chamar atenção. Mas vamos correr. Foi tranquilo até. Foi bem mais tranquilo do que aquela missão lá da arma antigadoide lá. Lá de pegar os meteoritos. Ele não quis agarrar. Ele não quis agarrar, mano. Eu botei o gancho lá e ele não se agarrou, velho. Não acredito, velho. Negócio? Mano, eu não entendo porque que o jogo ainda tá me vendendo essa espingarda enferrujada. Porque é uma bosta. Por mais que seja roxa, é uma bosta. Meu Deus. 216 esse negócio aqui. Opa, facão militar 240? Ah, peraí. Ah não, dinheiro eu tenho. Show. E aqui se tem alguma coisa que eu nem vou desmontar, vou vender esse daqui. É, comprar o facão militar. Eu acho que vai ser bom. Ah, nossa! Katana! Meu Deus, 348 de dano! Quando subir o nível de sobrevivência, eu vou poder usar katana. Machadinha. Ah, tá. Machadinha de lançamento. Munição. Não. Munição de escopeta e munição de rifle, que eu preciso. Eu gastei muito e até agora eu não reabasteci. Bom, pelo menos a gente nasceu mais perto, né? É ali. Beleza. Cara, muito escuro. Você está aqui porque é bem-vindo. Suas ervas. Coloque os talos na brasa e vamos começar. Tá. Compensa, mas ainda eu tenho que falar com ele. Agora mudou a missão, agora é a sombra do rei. Agora? Fique em silêncio. O sol nascente irá lhe guiar para a fonte do sangue choroso, próximo ao lugar onde as pessoas estão falando línguas. Você precisa seguir o rastro vermelho para ser iluminado. Sob o enganoso número 9, a sombra de um rei autoproclamado estará lhe esperando. O rei com quem você deverá lutar, você descobrirá quem ele é e seus pontos fracos. Quando a hora chegar, você tomará sua coroa ou morrerá. Eu não entendi nada do que esse cara falou. Siga as pistas da profecia. Será que eu durmo? Quanto tempo falta? Nossa, falta muito tempo, velho. Mas eu não quero ter que reivindicar pontos. Por mais que não vai mudar muito. Eu não vou fazer isso, não. Por mais que isso daqui não é muito seguro, porque tem acho que uns 3 voláteis só aqui embaixo. Foi isso que eu falei, né? 2 voláteis aqui, velho. E um é daqueles bolados. Ele não tá subindo aqui. Ai! Ai, meu Deus! Eles vêm aqui! O que, que ele tá fazendo aqui? Você não pode me matar. Você não pode vir aqui! Você não pode vir aqui! Falei que você não pode! Ai! Eu falei que ele não podia, mas ele veio.
Acho que esse talho vai subir também. Não vai não. Tô tentando ser bem estratégico aqui, porque senão vou morrer. Bom que eu tenho bastante kits. Eu vou pegar essa tirolesa aqui, porque eu vou ir mais rápido. Já pula aqui. Pô, droga, eu caí. Tá. Agora ele agarrou aqui. É porque nem sempre o gancho é muito confiável. Às vezes ele não agarra no lugar. Ai, que susto! Não, pior que eu me assustei mesmo. Nossa, baú muito difícil. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Já foi a primeira. Opa! Tá aqui próximo. Caramba. Oh, caramba. Agora eu perdi onde é que é. Aê, consegui! O que será que tem? Bolsa e joias. Eu não acredito nisso, velho. Eu abri um baú muito dificuldade muito difícil pra me dar joias e bolsa. Me dar bolsa e joias. Sim. Elas têm um grande valor se tu vende elas, só que eu preferiria que fosse uma espada. Uma coisa assim. Nossa, ainda tá vivo. Tá. Eita, que me intoxicou, velho? Ué, eu fiz barulho? Da onde que eu fiz barulho? Nossa, eu achei que eu ia cair. Eu jurava que eu ia cair. Tá, vamos por aqui. Vou usar o gancho aqui. Eu já pego uma tábua. Ixi, o volátil tá ali. Eu acho que ele morreu. É aquele lá, vai junto se matar. Olha ali, ó. Vai junto. Eu vou logo. Pelo menos aquele volátil lá se matou. Daí ele não é mais problema meu. Como é que tem muitos aqui que podem ser? Ai meu Deus, tem um volátil ali. Vai! Nossa! Achei que eu ia morrer. Rápido, rápido! Aqui na área de quarentena? Não, vou ter que procurar aqui. Sai! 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 Que horas são agora? Ah tá, são 4 da manhã. Peraí, tem um negócio aqui em cima. Ah, um projeto. Modo fodástico. O que, que esse negócio me dá aqui? Onde é que tá? Opa, é épico? Caraca, impacto e fogo. Tá, eu posso botar em um desses facões aqui. Olha, eu acho que eu vou botar na foice, porque deixa eu ver aqui se o espada angelical. É, o espada angelical eu posso fazer ali. Então eu vou fazer esse daqui na foice. Porque senão daí. É, porque depois eu quero fazer a espada angelical nesse. Mano, é sério, eu tô escutando essa mensagem aí há muito tempo, mas eu não consigo pegar missão com isso, velho. Pra quem estiver escutando, a nossa situação é crítica. Tem mulheres e crianças aqui. Nós podemos oferecer equipamentos eletrônicos e munição em troca de remédios, alimentos e água potável. Por favor, nos ajude. Mano, eu não sei se tá bugado, mas eu não consigo pegar missão com isso, velho. Sério, eu não consigo. Pra quem estiver escutando, a nossa situação é crítica. Ok, eu entro aqui, ó, não tem nada. Vai ter esse elevador aqui, eu não posso fazer nada. E munição em troca de remédios, alimentos
Ah, vamos lá com a missão, velho. Porque desde aqui eu nunca vou. Parece até que eu nunca vou conseguir pegar essa missão aqui. Olha os pesadelos ali na rua. Beleza. Tá, agora eu vou ter que procurar aqui aspas da profecia. Onde é que eu vou achar isso? Será que tá no meio da rua? Ô, desgraçado. Odeio quando ele vai automático assim. O que é isso daqui, velho? Ah, não. Só um negócio pegando fogo. Sai daqui. Sai. Sai. Odeio quando esses zumbis normais ficam... Ai, pegou fogo. Para de lutar capoeira! Meu Deus, zumbi! Ai, meu Deus, para de lutar capoeira! Aê! Aí sim! Vem pra cima! Morre logo, caramba! Toma! Ô, caramba! Vai! Atordoado, então toma agora. Nossa. Uma fonte chorando sangue. Acho que tá em alta agora. Pessoas falando línguas. O hotel costumava ficar cheio de estrangeiros. Talvez seja isso. Hotel. Esse hotel? Mas não dá pra eu entrar. Não me veja. Falei, não me veja. Muito menos grite pra mim. Oh, caramba. Já deu de me bater. A festa da bateção já deu. Já acabou a festa da bateção. Meu Deus, são gêmeos. Não colocou na gêmeos. Sério, zumbi normal é muito chato. Mas agora pelo menos posso fazer isso daqui, ó. Nossa! Tá, é aqui. Vamos entrar. Ai, ai, mano, eu tô achando que daqui vai ser tenso. Ishak, eu acho que é assim o nome dele. Não sei como é que fala direito. Me contou sua profecia. Sua profecia. É mais ou menos assim, sol nascente me leva na fonte de sangue, lugar onde as pessoas estão falando língua, seguir o rastro vermelho. Ser iluminado, 9, número enganoso, sombra de alto proclamado rei, com quem vou lutar e descobrirei quem ele é e quais seus pontos fracos. Depois vou tomar a sua coroa ou morrer. Rastro vermelho. Bom, ou ele é clarividente ou armaram pra mim. O enganoso 9 deve ser um número de quarto, então. Opa, fala dos funcionários? Peraí, posso pegar o número de quarto aqui? Não tem um lugar aqui pra retirar? Ah, aqui tá trancado, então é o cartão que eu peguei com o cara. Achei que eu tinha ouvido alguém aqui. O elevador ali não dá pra abrir, tem coisa lá embaixo. Só o cartão. Inventário cheio, esse daqui vai estar acordado. Nossa, ele tinha uma arma, velho. Uma pistola aqui, velho. Então, o que que eu faço? Aqui, ó. Cartão de acesso de quarto. Vou pegar todos aqui, e eu posso vasculhar todos. Foi tudo? Tá, foi todos. Opa, ainda tem uns aqui no chão. Beleza. Eu tô achando que esse 9 enganoso vai ser tipo o quarto 109. Tô achando que é isso. Tá, mas como é que eu vou passar aqui agora? Pela escada? Beleza.
Beleza. Mas já vi aqui que tem um lugar aqui que os corredores saem. É bem aqui, ó. Aqui os corredores podem sair. Então, vamos lá. Vamos pra cima agora. Até que parece um hotel que tava um monte de pessoas. Tá. Direita ou esquerda? Eu vou pra esquerda. 103. Ixi, não dá? Tem alguma coisa bloqueando a porta, não dá não. Tá, vamos pra cá agora. Essa porta aqui tá aberta. Vamos pra outra antes. Meu Deus, tem um cara ali sem a cabeça. Caramba, buguei ele. Olha isso, mano, o que que acontece? O corpo parece de um sobrevivente, mas a cabeça é um zumbi. Ainda zumbi normal. Não tem nada aqui, velho. Essa sacola aqui. Essa bolsa. Peraí, mas tem um negócio aqui. Aqui, uma nota. Tá, vamos lá. Vou fechar essa porta aqui porque eu não quero nem saber. O que é que tem no banheiro? Essa daqui... Tá. Esse daqui... Ok, um casal de zumbis que morreram no banheiro. Não tem mais nada aqui. Tá. Opa, eu não vasculhei esse quarto. Ixi, esse daqui tem. Isso, velho. Tem até um forcado, velho. Sai de mim. Sai de mim. Com o que ela morreu, velho? Então, coloquei fogo nele, agora ele nem precisa me bater pra mim. Ô, vai que ele matou o amigo enforcado aí. Ah, essa daqui eu já vasculhei. Nada. Mano, pelo menos não tá com uma música tensa, então tá meio que até de boa. A música não é tão tensa assim, então... Tá meio que de boa. Tá, vamos pro outro lado agora. Tá, tem um elevador aqui. 105. Vamos lá. O que o quarto 105 nos espera? Parece que esse zumbi ele vai levantar, velho. Ah, não, tá aberto. Não tem nada. Fechar aqui de novo. Ah não, aqui é o elevador, né? 107 é o último quarto. Que susto, Crane. Caramba, pra que falar, velho. Tá. Tranquilo. Ah, a gente vai ter que subir pro segundo andar lá, velho. Certeza. Certeza que a gente vai ter que subir pro segundo andar. Não tenho dúvida, só que... Né, tem que vasculhar tudo. O que que tem no banheiro? Nada. Tá, eu acho que agora eu posso criar o espada angelical, né? Nossa, eu posso criar mais um modo fodástico. Só que daí teria que ser na minha foice turco no facão militar. Eu vou criar aqui espada angelical. Beleza. Tá quanto de dano esse daí que eu botei? Espada angelical? 300 e pouco. Eu acho que eu vou tentar botar paladino. E também acho que não tem nenhum aqui pra aumentar dano. Putz, tô sem pra aumentar dano. Não, eu vou colocar cavaleiro. Vou colocar um colosso.
Beleza. Tá, não tem mais nada aqui. Bora então, né? Vamos pelo elevador. Abre! Esse zumbi ali vai levantar, velho. Eles vão levantar, não tem dúvida. Eu falei? Tá aqui em cima agora. 205. Vamos lá. Tem mais zumbi aqui. Mano, eu não sei por quê, mas esse hotel aqui. Sim, eu nunca joguei Dead Island, mas eu já vi trailers do início. Parece que lembra um pouco. Não sei se deve ser uma referência, já que é. Também é da Techland. Então não sei se é uma referência ou se é pura coincidência. Mas eu acho que pode até ser uma referência esse hotel aqui cheio de zumbis. Eu acho, não tenho certeza, tá? É o que eu acho. Nada no banheiro. Tá. Enganoso 9, claro. É, mas eu vou ver aqui o outro aqui. Só pra, né, limpar a área. Peraí, enganoso 9 não seria 6? Acho que faria daí mais sentido ser 6. Tá, vamos fechar aqui. Agora vamos lá. Com licença, moço. Pode me dar licença? Saca! Tem alguma coisa do banheiro? Finge que eu não vi o banheiro. Aqui pra arrombar. Pera aí, é uma caixa do Rise, velho. O que a caixa do Rise tá fazendo aqui? Ah, pera aí, é quarto 206. Agora entendi. Eita, que isso, velho? A pistola aqui. Esse era o quarto do Rise. Ele deve ter se estabelecido aqui logo que a epidemia começou. Nossa. Aqui era o quarto do Ryze, mano. Não acredito, velho. Eu peguei essa pistola pra mim? Não, né? Eu tô com o inventário cheio, né, ô idiota? Como é que você quer ficar com a pistola do cara? Eu acho que dá pra ter entendido errado essa frase. Tá, vamos. Tem mais coisa aqui pra cima. Isso, morreu facinho. Tá, aqui eu não posso ir. Aqui também não. Ah, tá, não tinha nada então. Peraí. Ah, tem um lixo ali, mas eu não vou vasculhar. Tô com preguiça. Bora. Encontrei Camden. Ele olhou as amostras de tecido infectado do Ziri e disse que há uma chance de encontrar a cura, se ele puder conseguir o resto dos dados do Ziri que estão com o Rice. Como não sei onde o Rice se esconde, é melhor encarar os malditos da GRE e ver o que eu consigo. Ali pegou a missão da clínica porque já acabou aquela outra missão. Vamos subir aqui? Beleza. Mas peraí, não tem mais nenhuma missão agora na casa daquele cara? Era mais pra cá, né? Acho que era essa daqui. Porque eu ficava perto do negócio de quarentena. É essa daqui. É, não tem mais nada dele, não. Tá, daí aqui. Tem esse dali do bunker também. Tá. Então é isso, galera. Vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado e curtido o vídeo. Se tiverem gostado e curtido o vídeo, não esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Até o próximo vídeo. Falou!